Olá pessoal, tudo bem? Vamos falar agora sobre um barulho que aparece aqui na direção do carro, diretamente aqui no volante. A gente consegue sentir aqui diretamente no volante do carro, né? Uma batida quando você passa com o carro numa rua de paralelepípedos ou então de lajotas, né? De concreto. O que acontece? Aí você passa, né, por esse tipo de terreno, ou um terreno muito esburacado, e o que acontece? Você acaba achando que o problema está lá na frente, diretamente na suspensão, quando na verdade o problema, né, está bem aqui embaixo, numa peça que eu vou mostrar para vocês, tá? Num tubo guia da haste que segura aqui, que leva aqui o volante até a caixa de direção. É uma folga que dali que ele faz com que esse tubo fique batendo no suporte, né, no suporte dele. A desmontagem é muito fácil, tá? E a remontagem também, não tem problema nenhum. A única coisa que vocês vão achar um pouquinho assim, né, achar um pouquinho de dificuldade, né, nem muito, para dizer o mais trabalhoso, é na hora de retirar esse acabamento aqui, ó, inferior, tá? Porque ele vai esbarrar um pouquinho aqui na chave da ignição, mas só com jeitinho, dando uma forçadinha no plástico aqui, ó, né, no acabamento, ele sai, e na hora de colocar da mesma forma, dando fazendo uma forcinha aqui, tanto aqui na chave da ignição, como aqui mais na parte de baixo, ele vai entrar perfeitamente. E para acabar com esse barulho, o que é necessário se fazer? É muito simples. Basta apenas retirar esse suporte, tá? Puxar ele para frente, precisa retirar. Somente desaparafusa ele, puxa ele para frente, e que aí ele vai ganhar um espaço maior para entrar alguma coisa, que você pode botar ali uma manta de borracha, uma junta de folha de alumínio, pode ser também papelão, qualquer coisa que você possa colocar ali para retirar essa folga. E o serviço é bem fácil de fazer, tá? Basta somente, primeiramente, arrancar aqui a buzina, tá? Tem dois fios aqui, ó, um positivo e um negativo. Então vocês vão fazer o que? Vão desconectar aqui, tá? Cuidado para não encostar o positivo e o negativo, para não ser queimado o fusível da bobina. E também deixar o positivo aqui encostar na chave quando você for tirar aqui o parafuso central. Esse parafuso central aqui é retirado com uma chave número 22, tá? Uma chave de caixa, né? Uma chave canhão, e você consegue tirar ela facilmente. Uma chave de caixa, né? Chave canhão, você coloca aqui, né? E com um extensor, uma chave fixa ou catraca, você faz a retirada aqui do parafuso do volante. Tendo feito a retirada aqui dos dois parafusos, sai essa parte de cima do acabamento. Agora vamos tirar os 4 parafusos de baixo para esse acabamento sair. Tendo feito a retirada dos 4 parafusos, vocês tiram agora esse acabamento de baixo aqui, ó. Ele vai esbarrar um pouquinho aqui na chave de ignição. Mas vocês com jeitinho tiram. Essa peça aqui que é o suporte, tá? Do tubo haste guia, ele fica batendo aqui, ó. Aí o que você tem que fazer para resolver esse problema? É colocar aqui, ó. Eu coloquei aqui no caso uma manta emborrachada aqui, ó. Tá? Ela entra um pouquinho forçada, mas tem que ser assim para retirar essa folga. Você colocando essa manta aqui, ó, o barulho cessa na hora. A suspensão fica, pô, muito macia, muito boa mesmo. E tendo concluído agora essa manutenção, vocês vão notar a diferença incrível, tá? Com relação ao barulho parar imediatamente. E outro detalhe, outro barulho que dá muito no Logos e a pessoa fica, né, não sabe de onde vem o barulho, e é da suspensão. Quando você gira bastante o volante, né, a roda ou para a esquerda ou para a direita, e ele dá um estalo, né, no final, no meio do giro ou no final dá um estalo. Isso aí é nada mais nada menos que o desgaste desse parafuso aqui, ó, o parafuso da bandeja. Exatamente aqui, ó, onde há o desgaste, ele cria uma folga ali na bandeja. E o que acontece? Quando é girado a roda ou para a esquerda ou para a direita, né, esse parafuso acaba se movendo.
onde ele dá uma grande batida ali, onde há esse desgaste, dando esse estalo na direção. E é aconselhável, tá? Eu sempre faço isso. Quando vou trocar as bandejas, eu sempre faço a substituição do parafuso e principalmente da porca, porque a porca é uma porca trava, tá? Você usou essa porca uma vez, é necessário trocar. Eles são muito baratos e é super necessário fazer isso para você não ter problemas com a sua suspensão. Andar com o carro bem macio e sem problemas. É isso aí, pessoal. Muito obrigado por assistir os meus vídeos e até a próxima, se Deus quiser. Valeu!